Olha, durante o quarto encontro gaúcho de percussão, nós acompanhamos alguns concertos. Hoje, nós vamos destacar o grupo de percussão da Universidade Federal de Santa Maria. Thank you.
Nós estamos na Escolinha de Arte da Universidade Federal de Santa Maria, onde muitas crianças vêm aqui para aprender e, quem sabe, se formar os artistas do futuro. E também é uma maneira também de levar essas crianças a ter um pouquinho mais de sensibilidade. A arte leva a isso. Bom, estou aqui no teatrinho, né? Às vezes eles fazem fantoche e apresentam aqui. Hoje o fantoche sou eu, né? No caso. Mas por pouco tempo. Bom, a Reunilda também é professora encarregada da Escolinha de Arte e a Karine também é professora que cuida daqui. Bom, Reunilda, obviamente que isso aqui é uma escolinha de arte, mas não significa que a pessoa vem apenas para aprender a fazer a arte em si, né? Tem uma função pedagógica bastante importante em cima, né, Reunilda? Claro. Claro, a gente tem, primeiro é um laboratório também do Centro de Artes e Letras, né, que permite que os alunos da licenciatura em artes visuais façam as suas práticas educativas aqui, né? E para as crianças que, da comunidade, para que elas tenham uma experiência diversificada com relação à cultura de um modo geral, né? Porque a gente trabalha as artes de uma forma global, o teatro, as artes cênicas, né? E as artes visuais também. Então, para a gente também sair um pouquinho daquele estigma da arte que é só o desenho, só a pintura, mostrar também a amplitude dessas linguagens artísticas que nós temos à disposição dentro desse universo da arte. Esse lado artístico também inclui música e encenação, no caso? Sim, inclui também. A gente conta com a colaboração, né, de alunos do curso de artes cênicas, da licenciatura, outros voluntários também que trabalham nessa área e estão sempre colaborando conosco para desenvolver essas atividades. As crianças gostam muito dessa área, é uma área que chama atenção, porque envolve muito a imaginação, a dramatização, né, e a música acompanha também. E as artes visuais são também um complemento desse universo todo aí. Então a gente divide o período de tempo da aula nesses dois momentos, né? Bem, a Karine também, outra professora, está aqui lidando com as crianças. Bom, lidar com essas crianças nesse caso, como é que é essa experiência? Eu falo em criança, pensa já, molecagem, etc e tal, mas aqui parece que a coisa é bem comportadinha, Karine. Sim, a gente tenta, né, manter uma certa ordem, no planejamento com as crianças. Não é uma atividade assim de deixar eles livres para fazer o que bem entenderem, né? Tem todo um planejamento das aulas, dos planos, né? Os alunos da licenciatura primeiro elaboram uma espécie de um projeto com um tema norteador que a gente vai desenvolver com as crianças durante o semestre. E aí depois eles vão planejando as suas aulas, né, as atividades que envolvem a parte prática, mas também a gente está sempre mostrando artistas, né, eu no caso sou da parte das artes visuais, a gente também tem o teatro, mas nas artes visuais a gente está sempre trazendo então artistas, enfim, outras produções para eles terem conhecimento, e também eles fazem a produção deles em diversas linguagens, com variadas propostas. A gente tenta diversificar da melhor forma possível. Ajuda isso na tua formação também, no teu aprendizado, até no caso aqui?
Sim, com certeza. Aqui na escolinha é o único local que eu estou trabalhando diretamente com crianças, né? As outras disciplinas que eu dou são com os alunos da graduação. Então é um trabalho bem diversificado e enriquecedor, né? Muito bom trabalhar com as crianças. Bom, a escolinha também tem uma fama, né? Exatamente, por tratar de algumas crianças, que aqui não discrimina as crianças, né, Reunilda? Uhum. Aqui já tem crianças, inclusive, pessoas com alguma deficiência até mental, até física, que vem para cá e acaba ajudando isso até no convívio dessas crianças. Claro. A gente não tem restrição quanto a isso, já tivemos experiências que foram, acredito, bem sucedidas, tanto na inclusão dessas pessoas, quanto na participação, na aceitação dos outros alunos, né? Inclusive, a gente já fez projetos por várias vezes, trazendo crianças de lares assistenciais aqui da cidade, como Aldeias SOS, o Lar Acalanto, trazendo para conviver e fazer aulas aqui na escolinha, né? Para a gente possibilitar também esse convívio de uma forma mais geral, assim, e permitindo a inclusão, então, dessas crianças da comunidade também, que não são, né, só os filhos de funcionários e professores, mas de toda a comunidade. A gente teve exemplos, inclusive, de alunos que viajavam de cidades próximas para vir fazer aula aqui, né? Porque realmente na região é a única oportunidade que eles têm, assim, por hora, né, até o momento, numa instituição federal. E como é que sobrevive a escolinha? A escolinha, ela, a gente precisa, né, do material, né, para desenvolver essas atividades, conta muito com doações também da própria comunidade, dos pais e tal, e uma colaboração, né, numa pequena taxa de material para a gente poder comprar, então, telas, papéis, pincéis, todo esse material que precisa para desenvolver as atividades. Quer dizer, então, que a comunidade pode colaborar com vocês, trazendo esse material? Pode colaborar. A gente sempre aceita doações, trabalhos voluntários, tudo que nós temos aqui, né, a gente consegue um pouco na universidade, porque a escolinha é só um laboratório, ela não tem um orçamento próprio nem nada. Ela precisa contar com essa atividade, assim, mais colaborativa de todos os setores, né? Serve, então, até para reciclar algum material. Do contrário, ia para o lixo, vem para cá e tem bom proveito. Sim, a gente sempre utiliza, né, tem bom uso, assim, utilizar a sucata, né, em várias atividades. As crianças gostam muito também, porque eles também estão trabalhando com a sua imaginação criadora e estão desenvolvendo, né, outras coisas a partir de elementos conhecidos. Então, a gente estimula bastante isso. Então, aí, ó, se o pessoal tem aquela caixa que não quer mais, traz para cá, aqui vai ter utilidade. Né? A gente está vendo também aqui, tem muita exposição das crianças aqui, do trabalho que elas fizeram. É de muito tempo essas exposições ou é só desse ano? Não? É de todo o tempo. Nós temos uns armários ali que são quase que históricos, assim, da escolinha, né? Que tem trabalhos desenvolvidos lá no início, que a gente fica com um exemplar ou outro para também poder contar essa nossa história. Fizemos, há uns 2 anos atrás, uma mostra retrospectiva de todo um período histórico da escolinha, uma trajetória longa, né, de uns 10 anos, pelo menos, tentando resgatar desenhos, estilogravuras, serigrafias, produções em modelagem, em escultura, em várias linguagens, em pintura, para que as crianças desenvolveram ao longo desse período e para mostrar ao longo do tempo como é que isso foi desenvolvido. E aqui a gente sempre deixa alguma coisa na escolinha, porque todo ano a gente desenvolve uma mostra anual também dos trabalhos dos alunos. Gigante, e essa é a cidade. A cidade já sabia. A cidade já sabia que a jiboia ia atacar algum dia. Então o prefeito já tinha providenciado a prefeitura que está aqui. E a jiboia está aqui comendo, tentando, indo comer. E esse carinha aqui, esse cara que está dentro da boca dela, que provavelmente entrou por cima. Esse está tentando atirar no cérebro, que é o único jeito de matar a jiboia. São corajosas. Como é que surgiu essa ideia aí? Tu viu alguma história? Como é que foi isso aí? Eu estava hoje na aula e a prof tinha entregado a prova. E daí passou pela minha cabeça uma jiboia gigante, porque acho que a gente estava pensando sobre quem tinha matado a galinha na prova.
Daí eu virei a prova e fiz esse desenho. Agora que eu vim na Escolinha de Artes, eu desenhei o que eu tinha desenhado aqui, só que pintei dessa vez. Aí, em quantos minutos fez o desenho? Não sei, acho que uns 15. 15 minutos? É rápido, então, fazer desenho já. Já desenhava antes de vir para a escolinha ou não? Hã? Já desenhava antes de vir para a escolinha? Sim, mas eu já tinha participado da Escolinha de Artes. É mesmo? Uhum, em 2010. Tu gosta de história em quadrinho também, fazer essa tua história aí, né? Uhum. Uhum. Pô, legal teu desenho, gostei, cara. Vem um novos desenhos, o que mais pretende desenhar agora? Pretende um dia fazer a carreira de desenhista ou não? Não. Não. Só gosto de desenhar. É o hobby dele, maravilhoso hobby. O que tu desenhou, João Vitor, hein? Eu desenhei uns dois carinhas saltando poder com esse cara aqui. É mesmo? Como é que surgiu essa tua ideia para fazer esse desenho? Eu queria porque eu gosto, porque eu já vi muitas vezes isso aí. Uhum. E os outros desenhos, o que tu desenhou nos outros ali? Nos outros é o mesmo, é que tem umas quatro páginas. Tu fazer uma história em quadrinho, então? Fazer uma história em várias páginas? Uhum. Tu gosta de fazer história assim, em seguida, ou é a primeira vez que tu faz? Eu gosto de fazer uma história assim, em quadrinhos. Yeah. Uhum. E tu lê muito história em quadrinho, não? Sim. Qual é a tua historinha em quadrinho que tu mais gosta? É esse aqui. Esse aqui é o mais legal. Poxa, porque... É o primeiro ano que tu estou na escolinha ou já vem dos outros anos? Segundo ano. Gosta muito ou não? Hã? Gosta muito de vir na escolinha? Gosto. Tá bom aí. Os futuros artistas estão aqui mesmo. Estão saindo aí no forno, né? Tá aí. Para o mundo, quem sabe, né, Otávio? Fazer um passeio no bosque aqui da universidade, tá? Então, ó, qual é o objetivo, tá? A gente catar casca de árvore, ouvinte de passarinho, alguma folha legal, um galho interessante, tudo que a gente achar de interessante pelo caminho. Depois a gente vai voltar e aqui a gente vai trabalhar com esses materiais.